Na vida e na morte, proclamamos glória. Oi. Não devia estar aqui. Não é seguro. Que merda. Aí, tá me escutando? É você, o pai da criança. Criança? Peraí, tá falando da Rose? Ela tá aqui? Rose! Rose! Isso. Ela corre um grave perigo. Desde que a mãe Miranda trouxe ela pro vilarejo, as trevas nos dominaram. Tá falando do quê? Dos monstros? O sino do castelo prenuncia o perigo. Eles estão vindo. Não, peraí. Cadê a Rose? Quem é a mãe Miranda? O sino toca por todos nós. Eles estão voltando de novo. A Rose está aqui? Visto leva ao castelo.
Ok. A porta, por favor. Ei, por que estão aqui? Para trás. Por favor, não machuca a gente. Oh, calma. Eu não vou fazer isso. Tô feliz de achar alguém normal. Tem algum outro sobrevivente? Não. Estão todos na casa da Luísa. E ela não responde. Fecharam o portão. Shh, filha. Ele é um forasteiro. Oh. A gente está exposto aqui. Seu velho consegue andar? Não. Um dos monstros feriu ele. Ele já perdeu muito sangue. A gente tem que entrar na casa da Luísa. Silêncio. Tem que ter uma entrada. Fiquem aqui, em silêncio. E não se mexam até eu abrir os portões.
Venham, venham! Rápido, rápido! Você demorou, hein? De nada. Ele não costuma confiar nos outros. Desculpa. Nós ficaremos seguros, não é? Melhor do que lá fora, com certeza. Aí, tem alguma ideia do que está acontecendo aqui? Não faz sentido. A mãe Miranda sempre protegeu a gente, e mas... Me responde. Me ajuda aqui. Pai? A gente tem que entrar. Olá. Oi, de casa. Talvez uma voz familiar. Luísa! Abre! Sou eu, Helena! Para com a gritaria. Vai atrair os monstros. Julian, calma. Quem é? Um amigo. Pra trás. Pai! Caramba, Julian. Deixa a gente entrar. Não. Vão sentir o cheiro do sangue. É muito perigoso. Meu pai vai morrer aqui. Não é problema meu. O que está acontecendo? Essa gente quer deixar um moribundo entrar na nossa casa. Ora, essa gente são os nossos amigos. Vamos, podem entrar. Venham, por aqui. Você não é do vilarejo? É, não. Sou o Ida. Julian, seja útil e vá conferir os arredores. Mandei ir! Bom, se a Helena confia em você, também confio. Entre, Ida. Espere aqui. Eu vou ver os outros. Por aqui. Entre, o pessoal tá esperando. Que porra é essa? Forasteiros, assim a gente vai morrer. Calado, Anton. Ele ajudou o Leonardo e a Helena. A gente tava se virando bem sozinho. Venha, Ethan. Sente-se. Sobraram só vocês? Do vilarejo todo? Só a gente? Só a gente? Não sobrou ninguém! Um incapaz... imprestável, uma vaca chorosa, e você?
Traz um velho ensanguentado e um forasteiro como se não fosse nada! E acha que vai ficar tudo bem? Não tá nada bem! Os infelizes lá fora foram destroçados! E amanhã... Amanhã a gente vai morrer. Igual ao marido dela. Cala a boca, Roxana! Já chega! Essa casa protege a minha família há gerações. Bêbados ou não, são bem-vindos e estão a salvo aqui. Que seja. Alguém pode me explicar que porra tá acontecendo aqui? Nós não sabemos. Éramos só uma pacata e devota vila. E aí, de repente, os monstros vieram e atacaram. E então, vieram mais... Peraí, Luísa. E mais... Cadê o seu marido? Eles... Não. Não, ele está por aí. Em algum lugar. Ele foi buscar ajuda. É isso. Ele foi buscar ajuda. Vamos rezar. Por ele e por nós. Boa ideia. Vamos. Vamos. Eminentes, ouçam nossas vozes, unidas em reverência. Nós os invocamos da treva infinita para que nos levem ao nosso destino. A lua da meia-noite se ergue em asas negras. Nós fazemos o sacrifício e aguardamos a luz. Na vida e na morte, proclamamos sua glória. Mãe Miranda! Agora, o chá já deve estar pronto. Me ajuda, Helena, por favor. A reza? Já ouvi antes. Tinha uma senhora perto do cemitério. Tá falando da velha? Aquela piranha tem a cabeça fodida. Mas tem sabedoria em sua devoção. E espero que sirva para protegê-la como vai nos proteger. O que você está fazendo? O que foi, Leonardo? Você está bem? Helena, não! Para trás! Não, me solta! Você não... Ele vai matar a gente! A gente tem que ir! Helena! Eu disse não! Ai, meu Deus. Desculpa, pai. Ei, ele não era mais o seu pai. Você agiu bem. Helena, não! Não tem mais jeito. Papai! Tá tudo desmoronando! Não. Não dava para salvá-lo. Não era mais o seu pai. Me deixe em paz. Não. Vamos sair daqui. Juntos. Eu tenho que sair daqui.
O fogo está se alastrando rápido. O que você está pensando? Para trás. A gente pode sair com isso aqui. Deixa eu dar ré. O fogo! Não dá tempo! Só tá por aí pra cima. Segura! Rápido! Vamos! Calma. E tenta não inalar a fumaça. Eu sei. Obrigada, Ethan. Você é gentil. Espero que sua família esteja bem. Eu também. Vem. Vai dar certo. Ali. Essa é a nossa saída. Graças a Deus. Mas e aí? O vilarejo ainda está cheio de monstros. Não dá para lutar contra eles, são muitos. Ei, aí não fala assim. A gente acha um lugar seguro para você até eu achar minha filha. Aquele castelo deve ser seguro. Não, naquele lugar só tem sangue e morte. E eu não quero ficar só enquanto você... Pai? Helena, não! Não é mais ele, não mais. Helena! Ele disse meu nome. Pai! Espera, não é seguro. Fica aqui. Vem, me dá a mão. Então vai. Salva sua filha. Helena, não desiste. Segura aqui. Por que todo mundo está morrendo? Isso já é demais. Não dá para entender. Esse lugar ficou maluco. Por que está acontecendo essa merda de novo? Caralho! Tá aí. Não! Mãe Miranda! Ei! Quem? Que coisa era aquela?
Morte. Isso. A morte visitou todos eles. Só tem sangue e morte, né?